Crise política no Brasil, hoje é dia 26 de maio de 2016, atingiu um nível extremamente perigoso. Infelizmente, lideranças absolutamente narcisistas e irresponsáveis levaram o Brasil a isso. Isso para não dizer outros adjetivos. Nós temos agora que torcer pelo sucesso do presidente que está no poder, interino, não, isso não interessa. O que importa é que a gente não mergulhe numa guerra civil, num conflito de proporções continentais. A mídia tem mostrado aquilo que os mais velhos já sabem, que a corrupção no Brasil era colossal. Desde os tempos do Beijamão, que nós fomos acostumados aos privilégios do poder e com isso, evidentemente, o povo foi a grande vítima. A própria escravidão demorou muito mais do que devia no Brasil por causa de gente que queria esse trabalho sem direitos e sem respeito ao trabalhador. O Brasil evoluiu, a humanidade também, e ONU, Unesco, tratados internacionais, procuraram criar compromissos de direitos humanos e políticos. Agora, toda essa sequência de fatos gerada pelo fanatismo religioso, principalmente no Oriente, Levante, essa região toda, inclusive Israel, jogou por terra muitos dos ideais de fraternidade, de convivência serena. No Brasil, temos isso. E num momento delicadíssimo em que é fundamental a serenidade, firulas jurídicas e preciosismos técnicos são infinitamente menores do que a importância de manter o povo brasileiro no caminho de correções necessárias após um período absurdo de governo, um tremendo zigue-zague ideológico, em que o pessoal falava com a esquerda e agia com a direita. Mas por milagre, não chegamos a um racionamento de energia global aqui no Brasil. Global no Brasil. No Brasil, como a Venezuela está enfrentando. Obras atrasadas, uma quantidade absurda, mal sincronizadas. E, pior de tudo, essa altura a gente duvida da qualidade, todas elas, do custo, etc. Vamos dizer assim, o engajamento de militantes políticos na estrutura de empresas de altíssimo nível técnico é uma tragédia. E nós estamos, vamos dizer assim, num momento em que o Brasil poderá, se tiver cuidados,
emergir à plena potência. O que é fundamental é termos governo. Operação Lava Jato, fantástica, se encarrega dos processos e tudo, mas o STF, STJ, coisa lá, conforme o caso, STE, tem que ter aí, mostrar o máximo de apego ao sucesso do Brasil. E isso tem acontecido maravilhosamente. A coragem do juiz Sérgio Moro, do doutor Delmo Dallagnol, um negócio inacreditável. Nunca imaginei que fosse ver isso. Porque com 71, indo para 72 anos, eu vivi tudo isso e desde garoto que meu pai contava o que acontecia, principalmente lá em Santa Catarina. Então a gente vai vendo. E lendo, né? O problema não é exclusivo do Brasil. Grandes escritores, até com prêmio Nobel de literatura, romances baseados em fatos históricos, mostram que o ser humano é o que é. Ele não é perfeito, não é santo, não é demônio, não é... E circunstancialmente pode estar no lugar errado, na hora errada, e daí crescer da pior maneira possível. As leis existem justamente para disciplinar. A justiça é uma utopia, não se faz justiça. O que se faz é o disciplinamento da sociedade, através de leis que ela própria cria. Nem sempre as leis são inteligentes. A regulamentação das leis pior ainda. Nós temos aqui exemplos enormes sobre isso, recentes. Então, gente, nesse momento em que chegamos a esse radicalismo, a essa hipótese de conflitos grosseiros, nós precisamos de serenidade e competência. Serenidade não quer dizer pusilanimidade, aceitar qualquer coisa, não. De modo algum. É preciso impor limites. Mas que esses limites sejam aqueles que a sociedade realmente precisa. E os pais de jovens, os mais velhos, professores, jornais, lideranças, políticas mais responsáveis, pastores, padres, etc., tem que se unir para que a gente passe por essa tempestade um mínimo de prejuízos. O mundo inteiro tem interesse, inclusive, em abocanhar pedaços do Brasil. Os nossos vizinhos ditadores continuam nas suas fantasias, nas suas megalomanias. Temos que tomar cuidado com eles. Por isso que é muito bom ver o ministro José Serra tratando deles. Então, nosso ministro da Justiça tem se expressado de forma adequada. E o presidente Michel Temer, com todos os defeitos que ele possa ter, ele também tem grandes virtudes. E vamos torcer para que essas virtudes imperem enquanto ele for nosso presidente, que eu vejo não como presidente interino, mas como presidente de fato enquanto estiver lá. A interinidade é algo relativo quando um governo anterior se desmancha
e, evidentemente, apela para todos os recursos para voltar ao poder. Poderá até voltar, o que será assustador. Tudo pelo Brasil, gente.